Eu fiz um herói tão poderoso que ele é capaz de derrotar com qualquer vilão. E hoje foi o dia de tirar a prova. E fizemos uma mega batalha entre heróis versus vilões. Não é uma mega batalha, é simplesmente a batalha final. Bom, rapaziada, finalmente chegou o dia da final. Sim, hoje vai ser o dia que vamos fazer o confronto final. Vai ter a batalha entre heróis versus vilões e anti-heróis. Cara, essa batalha aqui vai ser bem difícil. Porém, eu já tenho uma estratégia e os heróis que eu vou usar são esses daqui. Que no caso é a Hellbat, que é a armadura mais poderosa do Batman. E desse lado aqui tem o deus da DC, o Superman Prime, que é quando o Superman atinge seu poder máximo. Bom, as minhas armaduras já estão feitas. A única coisa que falta fazer é chamar o T-Civ pra gente discutir a nossa estratégia. Então eu acho que eu vou voltar pro planeta Terra e vou atrás de falar com o T-Civ. Finalmente encontrei você, hein, T-Civ? Opa! Mano, crazy. se eu posso te falar uma coisa? Fala comigo. Cara, isso aqui é roubo ou só enganei os caras? Como assim roubo ou enganei os caras? Olha aqui. Toma. Que isso? Gostou, né? Caraca, que da hora. É um simbionte. Você virou o Venom agora. Você é do mal? Não, porque eu não deixei de ser o Homem-Aranha. Viu, crazy? Oi? Você é do mal, crazy. Não. Você é do mal, crazy. Não, eu tenho como provar que eu não sou do mal. Então, eu fiz uma base nova secreta no laboratório, lembra? Ah, peraí. Você não prova que você é do mal, não é do mal. Mano, é que lá tem dois heróis que pode acabar com qualquer vilão. Ah, você fez um estágio secreto? Uhum. Você fez na lua? Como você sabe? Comentou, não foi? Comentou? É na lua, cara. É na lua. Eu só vou ter que pegar o marciano, porque ele tá lá na nossa base, porque eu tava por aqui, e a gente pode voar até lá. Aí, T-Civ, a gente já tá aqui na lua, mano. Beleza, eu devia trocar de traje porque o meu outro não funcionava aqui, mano. Ah, cara, poucas armaduras sobrevivem aqui na lua, mas você consegue me seguir? Consigo, mano. Só pode correr aí que o pai segue com velocidade aqui. Ó, tô aqui, ó. E bom, a nossa base tá aqui. Aqui? Aqui na água? Não, olha aqui, ó, vem cá. Ó, é só você descer aqui, ó, desce tudo. Ah, tô aqui. Aí descendo, calma aí que eu só vou ativar aqui a minha intangibilidade, né, que eu consigo ver. Bom, nossa base tá muito pra frente desse. Agora, com certeza, eu sei onde tá a porta, viu? Ah, a portinha aqui. Olha aí, ó. Aí, cheguei. Ó, seja bem-vindo à nossa base secreta. Ah, que da hora. Então, é tipo um laboratório. As máquinas aqui, então, laboratóriozão top, tem a segundo andar também. Uhum. Então, aqui no segundo andar é onde tem as armaduras que eu vou estar usando, cara. Essa aqui é uma delas? É a Hellbat e essa daqui eu acho que é o Superman Prime. Eu acho que eu vou com os dois, tá ligado? Caraca, isso é legal. Você fez uma manopla também? Uhum. Então, eu fiz a manopla, só que eu não conseguia 6 joias, cara. Ah, aí não vai ter como, é. E você? Mas, você vai com qual? O Hellbat, ele é muito insano. Ele é muito bom. Esse aqui eu não sei muito bem das habilidades dele, mas o Bat eu sei que é da hora. Mano, o Superman Prime, ele é literalmente o Superman mais forte de todo o universo, tá ligado? Caramba. Ó, eu vou de Sadaomao e Odin, mano. Mano, sim. E comida, você tem bastante? Tenho 15 só, mano. Cara, eu tenho uma estratégia que a gente pode estar fazendo, mano. Se algum herói seu prende? Sim. Será que sim. Se você conseguir... Dois. Os dois? Os dois. Tanto o Sadaomao quanto o Odin prende. Mano, se você conseguir prender e usar ou o raio laser do Hellbat ou a visão de calor do Superman, a gente arrebenta qualquer um, cara. Então, eu tô ligado que a visão de calor dele dá uns efeitos, né, do Prime. Dá fraqueza e náusea. E interessante. E já o poder desse bate aqui é destrutivo, né? Ele acaba com tudo, né? Tô ligado. Então, tipo, como consome energia, é legal, tipo, mano, e agora? Vai, se usa o raiozão seguro, a gente derrota os inimigos, mano. Bom, voltamos aqui para a base. Já guardei tudo que tinha que guardar, mano. Peguei só o necessário, as comidas e os trajes. Eu também, eu só tô aqui com o traje do Hellbat, a comida e a fé, né, mano? E a fé, mano. Vamos lá, então, atrás dele, consegue acompanhar? Mano, o Superman, ele consegue ativar uma super velocidade, meu amigo. Então, vai na frente que eu vou atrás de você, amigo. Então demorou, vamos. Bom, rapaziada, enquanto a gente tava procurando os vilões ou os anti-heróis caçando pelo mundo, algo totalmente estranho aconteceu. Do nada, a gente foi teleportado. E quando a gente foi teleportado, tinha um baú com alguns itens. E eu acho que era pra gente estar usando no confronto final. O que aconteceu aqui? A gente foi teleportado, cara. Teleportado. Que bom que é isso aqui. E a gente também percebeu que não foi apenas nós que tinha sido teleportado. E os anti-heróis também tinha sido teleportado. E eles começaram a atacar. Então começou o combate. Heróis versus anti-heróis. Então eu e o T-Civ começamos a lutar contra os anti-heróis. E a gente estava detonando. Literalmente acabando com eles. A gente estava batendo muito nos anti-heróis. Porque estávamos com muita vontade de vencer. Até que do nada o Alexei apareceu também. Oxi!
Olexei aqui! Depois que o Olexei apareceu, começou o combate de verdade. Heróis versus todo mundo. E eu assumo que isso deu muito trabalho pra aguentar, porque era todo mundo focando nos heróis. Cuidado, cuidado. Demorou? Tá, o droid teleporta muito, cara. Calma, beleza? Mano, eu tô sendo aqui de boa com o Romano. Não, eu também tô, mano. O Superman quase não toma dano, você acredita? Nossa! Eu tomei um dano legal dele aqui. Tomou? Tem que tomar cuidado. Ele mexeu com fraqueza, tem que tomar cuidado com essa fraqueza dele. Tem que tomar cuidado com o Trigon aqui que tá pulando, mano. Ó, tô acertando o Trigon. Boa, boa, boa. Cuidado. Beleza, tô acertando de boa. Nossa, ele é forte, tá? Dragon? Muito forte, não é pouco forte, não. Droidek veio aqui pra cima de mim. Calma aí, tô indo aí te salvar. Ele trocou de armadura, o Droidek. Trocou? É que o de Sadamor não tenho nada de velocidade, mano. Beleza. Eles tão te focando, cuidado. Eu tô vendo, eu acho que é porque eu não tô tomando dano, beleza? Nossa, que isso. Nossa. Ele tá falando um golpe em mim pra quebrar minha armadura. É, até os dois aqui também, mim. Eu tô lutando contra o Trigon e contra o Kratos. Vou pegar o Kratos. Vai, bate. Toma. Beleza? Tô batendo. Tá sozinho. Tô batendo. Nossa. Cuidado. Demorou. Qualquer coisa, pega Real Bat e usa aquele poderzão forte. Mano, quando você quiser. Nossa senhora. Que é isso? Eu preciso conseguir entrar o time de segurar eles. Pra você conseguir fazer isso. Eles começaram a focar o T-Civ. E o T-Civ achou que não ia mais aguentar o combate. Até porque ele tava um pouquinho mais fraco do que eu. E a nossa única chance de ganhar era eu trocando de armadura. Eu tinha que sair do combate e conseguir colocar a minha armadura mais forte de todas. Você quer que eu coloque a Hellbat? Calma. Você consegue escapar pra fazer isso? Consigo pra caramba. Já escapei. Nossa, mano. Eu vou ter visível. Não vão conseguir me ver. Tô de Hellbat, mano. E o combate voltou loucamente louco. Com heróis, vilões, anti-heróis, tudo lutando e foi algo totalmente surreal. Eu nunca vi isso na minha vida. Tô soltando. Não, pera, peguei. Tô soltando. Vai, joga. Tô soltando. Tô soltando muito. Tá me dando dano. Calma, qualquer coisa você solta. Tá, soltei. Beleza. Dano. Nossa, olha isso. Ele tancou? Tancou. Ele tá fugindo. Tá fugindo muito. Calma. Tá fugindo. Até que eu achei que o T-Civ não ia mais aguentar, porque ele tava apanhando muito, ele não tava conseguindo segurar todo mundo focando ele, porque todo mundo começou a focar o T-Civ. Até que uma coisa aconteceu. Eu tô aqui, ó, no Romano agora. Viu o Alexei pra cima de mim, eu tô com pouca vida. Calma. Levei o Romano! Levei o Romano! Boa. Mano, eu tô com pouca vida aqui, velho. Preciso ir dar uma recuperada. Sim, a gente conseguiu derrotar o Romano. E ficou eu e o T-Civ versus Droidek e Alexei. Porque o vilão acabou se juntando com o anti-herói. E ficou uma batalha 2v2. Mano, já que você prendeu, eu vou chegar nele. Mas ele solta rápido. Nossa, ele fugindo. Calma aí. Bom, tem o Droidek. Vai no Droidek. Calma. Tá fodando esse golpe. Vai quebrar nossa armadura. É muito rápido. Tem que tomar cuidado com isso. Sim. Tá muito gasto. Tá, minha armadura tá de boa até agora. E eu tenho o Superman. Eu vou usar também junto, mano. Eu vou com ele também. É, eu tenho que tomar cuidado com a minha bateria. Floda junto. Demorou. Tô flodando. Ele tá usando aqui. Tá. Eu só tenho que tomar cuidado com a minha bateria. Nossa, tem alguém me acertando muito aqui. É o Alexei. Ó, eu tô nele. Eu tô no Droid. Tá, tô aqui com o Alexei. Nossa, tô no Droid. Beleza. Tô no Alexei aqui também. Mano, tem que pegar a parada. Calma aí que eu vou agarrar um deles. Demorou. Se eu conseguir agarrar, é finish him, você tá ligado? Né? Calma. Demorou. Vou agarrar algum. Ó, peguei. Vai. Foca. Tô aqui. Tô dando muito dano. Foca. Vai, qualquer coisa você foge. Eu tô sem atacar por enquanto. Qualquer coisa você foge. Aqui o máximo. Acho que ele se juntaram, mano. Eu tenho certeza que eles se juntaram. Ele usou uma moto, ele escapou. Calma, a moto. Demorou. Olha isso. Eu tô tomando muito dano. Calma. Nele. Demorou. Tirei ele de você. Boa. Tirei. Você tá correndo. Não demorou muito tempo pra gente encaixar nossa estratégia e conseguir combar o Droidek. O Alex, ele fica quase morrendo e teleporta. Olha lá. Vem cá. Volta pro Droid. Olha, eles estão no escudo. Volta pro Droid. Tá, minha armadura tá boa. Pegou eu. Boa. Vamos, de frente a frente. Boa! Levei o Droid! Agora foi. Agora é a hora do Alexei. Agora é a hora do Alexei. Deu certo. Nossa. E sim, galera. Eu consegui derrotar mais um vilão. E dessa vez foi o Droidek. E agora ficou T-Civ e Crazy. Dois heróis versus o maior vilão de todo mundo, o Alexei. Que tinha uma armadura muito forte do Trigon. Será que eu pego o Superman, né, pra deixar ele cego? Cara, interessante. Ele tá correndo. Mas se você prender ele, você tá ligado. Mais fácil de acertar. E ele tá na água. É muito mais fácil de acertar. E ele tá na água. Olha aqui. Muito mais fácil. Pô, pega, eu não sou o Odin. Calma. Nossa, ele é muito forte. Meu Deus. Muito dano. Nossa. Calma. Mas ele tá na água. Muito dano. Nossa senhora, muito dano. Que isso, mano. Vou tentar tirar ele de você. Surreal, mano. Calma. Olha lá, ele tá indo embora. Calma. Toma. Eu vou tentar trocar de armadura. Não, calma. Acho que dá pra ir com essa aqui. Demorou. Nossa, o negócio dele quando ele grita deixa você fraco. Calma. O dano dele. Ele trocou. Ah, pra ele, se ele ficar.
ficar com o Trigon, pra nós é melhor. Pra nós é muito melhor. É, então, o Godzilla era muito chato, velho. Nossa, você viu o dano daquilo? Muito forte. Mano, eu vou trocar de traje, calma. Demorou. Tá eu e ele no mano a mano. Tá, distrai. Tá, vou distrair ele. Tá, nossa. Tá muito fraco, mano. Beleza. Boa, tô indo. Tá. Eu tô conseguindo combar ele no laser e no soco. Ai. Vou tentar fazer uma coisa, vou tentar descer vocês. Demorou. Ó, ele fugiu. Mas o Alexei tava fugindo muito, ele não parava de correr, porque ele tava apanhando muito, até porque era 2 contra 1. Até que o Tessive teve uma ideia meia precipitada. Queremos pra ganhar, meu amigo, queremos pra ganhar. Vocês querem pra ganhar? O que vocês querem? É, porque não vai dar certo, porque os dois aqui, você tá correndo, não tá muito justo pra você. Eu não vou desistir disso aqui não, meu parceiro. Cê... Eu já tô sozinho. Não. Você quer que eu desista disso aqui? Não. Desistir, não. Eu tenho uma proposta. O Tessive deve ser a mesma. Fala aí primeiro, meu amigo Tessive. Fala aí, Tessive. Fala aí. A questão é que, mano, nós dois, você não vai tancar os dois. Vai estar difícil. Você não vai desistir. A gente também não Obviamente vai. Obviamente que não vou. Então, o que a gente vai fazer é X1 com alguém. X1 com um dos dois. Pode ser. Você decide quem que vocês querem. X1 no chão? E... Na real, vem você, Tessive. Eu vi que você já trocou de armadura umas 2 vezes já. Tessive? Quer ir comigo? Deixa, não, eu vou. Quer que eu seja sincero com você? Quero. Essa armadura aqui tá arrasta pra cima, mano. Tá triste. A minha outra. A outra também tá, mano. A minha outra tá... Não. Mas eu quero o Tessive porque eu foquei ele a batalha inteira. Eu tenho certeza que eu tirei muita vida dele. Muito dano na armadura. Você quer comigo, então? Quero. Sim, o Tessive chamou o Alexei pra um X1. O Tessive começou atacando muito bem, pois ele entendia mais do mod do que o Alexei. Então ele começou fazendo investida e batendo muito. Até que, de repente, algo aconteceu. Mano, é que o tapa dele é muito forte, Crazy. Não, tá ligado? Cara, eu só preciso desviar disso aqui. Tchau, Crazy. Tchau, Crazy. Não, cara. Tchau, Crazy. É seu, Crazy. Eu confio. Nossa. Infelizmente, ele não aguentou. Sim, sobrou eu e Alexei no confronto final. O maior herói contra o maior vilão. Quem será que vai ganhar esse PVP? Vai, conta aí, faz a contagem. 1, 2, 3, vai. Mano, pior que esse cara aí dá muito dano, velho. Dá dano? Dá dano demais. Nossa, você também, cara. Tô nada. Dá muito dano. O quê? Não dá? Você é o Trigon. Olha isso. Nossa, vai ser batalha de poder. Batalha de poder, Zal. Bem, eu queria chegar perto e fazer acima, hein? Nossa, não dá pra controlar. No tapa? Se no chão, dá não pra ir no tapa. Vamos tapa, então. Se for tapa, eu vou de não Superman, pô. De tapa, eu vou tomar um sabuco. Aí, não, você que decide aí, mano. Vai, vamos, vem. Se quiser fazer o X8, o mínimo que você tem que fazer é decidir o negócio aí. Tô pronto aqui, cara. No tapa, você dá muito dano, isso eu tô ligado. O cara é que ele é grandinho, né? É, mas é muito dano o tapa. O Superman não tira nada, né? Ele também dá um daninho legal. Tô vendo? Olha isso. Nossa, beleza. Ai, mano, o bom do Superman é o speed, cara. Ele é rápido, né? Rapidão, velho. Ele é rápido. Eu não tô com a speed, tipo, máxima, tá ligado? Tô com ela 1 mesmo, padrão. Se colocar velocidade máxima, eu queria acertar você. Não, nem eu acertar você. Mas o Trigon tem... A range dele, ele acerta muito mais longe, mano. Cara, nem sabia disso. Aham, sim, por conta do seu tamanho. Nossa, você já tá tomando dano ou nada a ver? Mano, tô. Eu tô também. Só que você deve ter muitas ativar de vida. Nossa, é muito dano que você dá, mano. Mano, vamos voltar pro poderzinho, pelo amor de Deus. Eu tô me dando desvantagem, cara. Não dá, mano. Eu deixei você escolher, você quis na mãozinha? Não, vou poder, agora eu escolho o poder. Agora eu escolho. Poderzinho. Poderzinho? Então, nossa, senão eu tô lascado aqui, cara. Nossa. Ah, demorou então. Ah, mas não, você já gastou toda a minha armadura já. Ou não, talvez, né? Não, você acerta muito mais longe. Porque eu também acerto longe, não, velho. Eu tenho que ficar chegando perto, ó. Você tá com quantas cenoura ainda? Tô com 18. E você? 14. E maçã, você tá com quantas? Maçã, não tem nenhuma, não. Eu tô com as 3. Tá com as 3? Eu não comi nenhuma. Pode, ah, tá comendo? Pode ser interessante. Não, mas vai. Pessoal, tá suave? Esse pack já tá, vou ter que trocar de armadura já, hein? Então, eu tive que trocar aquela lá já. Come. Não, acho que eu vou trocar. Vai trocar. Nossa, eu tô lascado. O dano disso é imenso. Meu parceiro Alexei, eu tenho uma proposta. Você é muito forte com o Godzilla. Muito. Ah. E eu tenho esse meu raio que é um pouco forte. Quer ir de frente a frente? Frente a frente? Aham. Mano, pior que eu não enxergo nada. Eu vou ficar da F5, então. Não, pode ir. Quando você vai lá. Ó, 1, 2, 3. Vai. Nossa, é muito forte. Valendo. É muito forte. Eu não tenho como sair. Ai. Calma. Nossa, o percuta também é fortinho. Eu tô aqui, na sua frente. Caraca, muito dano. Cadê você? Cadê o seu? Ai. Nossa. É muito dano. Não tô te vendo, velho. Daqui eu já não acerto mais você, certo? Nossa, acertando. Nossa, calma. Tem que dar cara, um tempo. Eu não te enxergo. Mano, só que você é teleguiado. Você não erra. Tá, mas tipo assim, não adianta nada, velho. E aí, mano? Nem que se eu ficar parado e na sorte? Mano, nossa, aí você tá atacando, ô pilantra. Tô atacando, é porque eu não tô enxergando, velho. Eu só tô atacando assim, não tô vendo nada. Nossa, então demorou. Então vou atacar também. Então. Ataque então, velho. Nossa, que pilantra, mano. Cara, eu não tô enxergando, mano. Nem é maldade. É sério? Agora eu não enxergo nada, velho. Você dá muito dano. E você faz a minha tela ficar mexendo, mano. Eu tô te atacando, mas tá tudo branco a minha tela. Nossa, mas você não tá tomando dano, não? Eu tô quase morrendo. Vou morrer. Nossa. Ai, calma aí. Acabou o meu cooldown. Acabou. Ai, nossa. Acabou. Agora eu tô reto contigo. Eu acho que eu que vou morrer, Alexei. Morri. Ah,
morrendo, ou era você ou era eu. Ou era você ou era eu. Rapaziada, vencemos. Eu sabia que os heróis iam vencer desde o início. Até porque os heróis sempre vencem. E pra quem achou que eu tava fraco, que eu ia perder e etc, tá aí. Eu consegui salvar o mundo. E agora o mundo é dos heróis. Ou seja, não vai ter nenhuma maldade aqui no mundo. E agora que não tem vilões, eu acho que eu posso ficar patrulhando numa boa. Porque agora o mundo é só de bondade. Mas esse foi o resultado de sobreviver por 100 dias num mundo repleto de heróis e vilões. E aí, rapaziada, vocês gostaram? Porque eu me diverti muito defendendo o nosso mundo. E o time dos heróis sempre é o melhor. Então, muito obrigado a todo mundo que assistiu até agora. É nóis!